chegamos! Vamos! Vamos! Vamos!
Vamos! Vamos! Vamos! Vamos! Vamos! Huh!
Vamos! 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 Vamos!
Vamos! Vamos! Vamos! Então, e aí, Vitão? Firme. Acho que vai descer na geladeira ali da coisa ali, porque aqui tá cheio. Bota pro congelador. Matando isso. E aí, foi isso. Super Lux Tale. Tipo um Crash Bandicoot no Xbox. Vamos!